Tais Mix. Então agora, hein? Vamos jogar ele no outro tipo lá. Dá pra dinossauro. Ó, dinossauro demônio. Quer que eu vou com dinossauro demônio? Pode ser, pode jogar com o que você quiser. Vou com esse aqui, ó, cabeça de fogo aqui, ó. Tá. Dormammu. Que nome, hein? Deixa eu ver qual que eu vou ir. De todos se curvem diante de Dormammu. Tô com um bem legal. Vai, qual que você vai escolher? Vou ver. Tem tantos legais aqui. Tem, tem muitos. Vou escolher o Guaxinim. Guaxinim, vai lá. Vai. X. E aí? O que a gente vai fazer hoje, hein? Pula. Agora vamos jogar Capture as Joias do Infinito. Essa é a primeira vez que a gente vai jogar, né? É. Então, ó, ali tem. Ali você pode perceber que ali em cima tem um controle, não tem? Uhum. Ali tá dizendo algumas funções ali dos botões. Então a bolinha, se você apertar, dá o poder da joia do infinito. O quadrado é atacar. O X é pular. E aí aqui é mover normal. Entendeu? Vamos tentar esse? Vamos. Capture joias do infinito. Qual arena? Essa. Essa, Wakanda. Vamos lá. Iniciar o jogo. Vamos tentar. Olha assim, ó. Vamos tentar. Yeah. Eu sou do time 2. Olha a cabeça azul. As coisas vão esquentar em Wakanda. Cabeça, eu tinha maior de cabeça. Eita. Sabe por que eu escolhi o Guaxinim? Ah. Olha por quê. Que o combate se inicie em 3, 2, 2, 1, gol! Olha a velocidade do joias do infinito. Ó, posso eu tirar em você, ó. Ixi, Maria! Para! Faz parte da luta, meu! A joia! Nossa, não! Poder! Nossa, me destruiu! A gente tem que pegar alguma coisa, ó. Aqui em cima, sei lá. A joia! Você pegou! Espaço! E agora? Aperta a bola! Foi coletada! Jogador 2 assumiu a liderança. Ah, jogador 2 assumiu a liderança. Toma, pum, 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 mata, destrói, tô frio ele. Vamos buscar esse negócio. A joia do peguei. Tempo. Foi coletado. Nossa, mas me destruiu, olha lá. Pegou a joia do tempo. Olha. Olha a joia do tempo aqui, ó. Peguei. Toma. Jogador 1 assumiu a liderança. Tô ganhando agora, hein. Ó, você tem que atirar em mim, Nego. Pra você pegar a joia do tempo. Agora pega a joia do tempo. Eu sei que seria perigoso, viu? Não? É assim que funciona o jogo. A joia do tempo retornou à manopla do infinito. Retornou, é? Não, eu tenho que dar um tirinho em você. A joia da alma está chegando. Ó, pega aí, entra aquele negócio ali. O que acontece se ele vai... Sai! Pega, ó, pegou a joia do tempo. Pega lá a joia do tempo. A joia da pegou. Alma foi adquirida. Isso, aí. Quanto mais tempo você ficar com a joia, mais pontos você vai ganhando. Tá vendo só? Tá entendendo? Tá entendendo? Então, eu tenho, a minha função é atirar em você. Pra você. Oh, eu poder pegar essa joia do tempo. A joia nossa, agora da você alma. Passou muito na frente. Retornou a manopla do infinito. Toma. Vou pegar agora. Entrará na arena em breve. Entrará na arena em breve, já deu tempo, ó. Sem ficar aqui, ó. Nossa, morreu. A joia da mente. Foi coletada. Eita, tem um monte de você agora. É de multiplicar essa. De multiplicar, vai pra lá. Toma. Nossa senhora! A joia da mente! Peguei a joia. Retornou. Cadê a joia? Retornou a manopla do infinito. Ah, voltou a manopla do infinito. Você que tá com 2.000. A joia da mente. Toma então. Para! Ô. Você vai morrer, seu filho. Eu não vou morrer.
Olha pra cá, a joia da realidade. Toma. Que para, meu. Quero pegar a joia do tempo pra mim. Ixi, Maria. Que pena. Joia do tempo. Vou pegar. Peguei. Agora, meu amigo. Agora você não consegue me pegar com a joia do tempo. Obrigado. Muito obrigado. Eu não tô com a joia do tempo. Você me deixa com um cabeção. Eu avisei que seria perigoso, não? Ah, perigoso. A joia da realidade retornou à manopla do infinito. A joia do poder. Eu tenho mais uma vida. Acho que se você me matar, acaba o jogo. Alguém mata. Não. A joia do poder foi adquirida. Eita, toma. Isso, peguei. Eu não acho. Porque assim, o jogo é quem pega. Quem fica mais tempo com a joia ganha. Sai, sai. Bem, isso é realmente uma lata. Sai fora. Quanto tempo demora isso? Sai! Ah, que pena. Já chegou a hora de conhecermos o vencedor. Acho que fui eu. Tá. Sim, bem, você acha só? Vocês devem permitir que eu fale. Jogador 2 é o vencedor indiscutível. Jogador 2 é o vencedor. 1.840 pra mim. 3.560 pra você, cara. Parabéns, bate aqui. Tá. Tais Mix.